Olá, tudo bem? A abertura dos trabalhos na Câmara de Vereadores de Salvador sobre a gestão do novo presidente, Geraldo Júnior, teve a mensagem do prefeito ACM Neto e a posse dos vereadores suplentes. O novo vice-presidente da Assembleia Legislativa da Bahia, deputado Alex Lima, também compareceu à cerimônia. Acompanhe. A abertura dos trabalhos do novo biênio da Câmara Municipal do Salvador foi aberta nesta segunda-feira com a posse de 5 vereadores suplentes que agora ocupam a vaga dos vereadores que foram eleitos a deputados. Como de praxe, o prefeito de Salvador, ACM Neto, fez a mensagem aos poderes. Trabalhar para a Prefeitura do Salvador é hoje um privilégio, tal o rigor. Os novos vereadores são Marcos Mendes, Atanásio Júnior, Vado Malassombrado, Fábio Souza e Demetro Oliveira. O prefeito ACM Neto falou sobre a expectativa para alinhar o trabalho com a chegada deles. Como sempre, é uma relação harmônica que existe entre o executivo e o legislativo. A cidade, graças a Deus, avançou muito nos últimos 6 anos, porque houve essa compreensão dos vereadores que era fundamental dar as mãos com a prefeitura para pensar na população. E eu tenho absoluta certeza que esse vai ser o mesmo espírito para o ano de 2019. E é com esse propósito que eu venho pelo 7º ano para fazer a leitura da mensagem. Essa é a 18ª legislatura da Câmara Municipal de Salvador. Depois de mais de 1 mês de recesso, hoje é o primeiro dia do início dos trabalhos da casa. Nosso compromisso de estreitar essa relação através da TV Câmara, da Rádio Câmara, do portal da Câmara Municipal do Salvador, fazer com que o cidadão da nossa cidade, e essa tem sido uma missão dada a Oswaldo Lira, nosso diretor de comunicação, possa participar ativamente do processo legislativo, dando sugestões e falando e dizendo o que pensa na nossa cidade. O vice-presidente da ALBA, Alex Lima, falou sobre o cenário político depois das eleições. É um ano de muitos desafios, um ano onde depois do tumultuado processo eleitoral em 2018, o povo brasileiro escolheu seus representantes de forma democrática, como deve ser, e agora nós temos inúmeros desafios, sobretudo de tirar o Brasil dessa grande crise econômica, melhorar a vida das pessoas, devolver o emprego às pessoas que são mais de 12 milhões de desempregados. Todos os poderes constituídos devem estar imbuídos com esse propósito para trabalhar, como eu disse, para melhorar a vida das pessoas, que é isso que a população brasileira e baiana espera. Quem também compareceu à solenidade foi o presidente do Tribunal Regional Eleitoral, José Edivaldo Rotundano. O que nós esperamos e o que nós queremos é que tanto o Executivo quanto o Legislativo tenha êxito nas suas pretensões, que sejam apresentados trabalhos e projetos voltados para a coletividade. E eu tenho certeza de que esta Casa Legislativa sempre esteve à frente em todos os projetos, alcançando os interesses da coletividade. Você já sabe que pode acompanhar a nossa programação e ficar sempre bem informado. Lembrando que pode também rever as matérias e acompanhar tudo nas redes sociais e no nosso site alba.ba.gov.br. E também pode falar com a gente através do nosso WhatsApp. O número é o 71 99 60 7526. A gente se vê por aqui. Muito obrigada pela companhia. Tchau, tchau.